obrigado a todos os hermanos brasileiros. Pessoal, campeão da etapa aqui, argentino Nicolás Viturro. O pessoal tá fazendo a pesagem aqui para homologar mesmo a vitória dele. Uma curiosidade desse carro aqui que é, ó. Olha lá. Obrigado, amigo. Parabéns, parabéns, obrigado. Parabéns. Obrigado. Você consegue abrir o motor para os caras ver o motor do carro aí? Posso alugar ele um minutinho aqui para você não? Tá homologado o recorde aí, tudo beleza? Foi recorde? Sim! Foi recorde? Não foi recorde. Foi um recorde pessoal de Nicolás Viturro. Porém, Pascoal não fala espanhol e fez essa cagada ao confundir nosso amigo Viturro. Acontece nas melhores famílias. Recorde? Não sei se foi recorde. Foi 5-4, não sei se foi recorde. Não sei. Mas é 8 válvulas aqui? Olha só. E esse carro aqui é o 4x4 que você andou lá no Brasileiro, né? O mesmo carro. Obrigado a todos os irmãos brasileiros que sempre tratam de la mejor maneira. Tá louco, muchas gracias. Tá. É um prazer ter vocês andando aqui. Eu não sei se eu me expliquei direito, se eu falei que foi recorde, mas eu não falei que foi recorde, não. Eu não falei que foi recorde, né? Quem comentou eu sobre o recorde, mas não, acho que é. Não. Mas virou 5-4, que é a casa do recorde, né? 5-4 é a casa do recorde. Sim. Que turbina que tem aqui? PCR. Tá louco. Que carro. E o carro aqui é o 4x4, é o mesmo. Sim, carro, é né? Mesmo, cê, é mesmo. Quanto tempo demora pra trocar? 45 minutos. Ah, vá. Vai vir uma frente e vai trocar para correr duas categorias. Nicolás Viturro utiliza o mesmo carro para as categorias DTA e 4x4. Essas mudanças no carro levam em torno de 45 minutos. Quero só ver lá em Toledo, quero que você em Toledo faça isso daí lá. É um turbo A que ele andou. Ele virou 5-4 agora, a computação dianteira aqui na turbo A. Mas ele virou 5-1, né? Do 4x4. 5-1. 5-1 de 4x4. Carro montadinho.